Oi galera, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo super legal que é... Ai meu Deus do céu, gente, eu não tô numa situação muito boa. Então vamos lá. Bom galera, esse vídeo está muito legal mesmo. Então se você quer assistir, vem comigo, vem. Clara Maria. Então, galera, eu vim aqui passar rapidinho pra vocês, por causa que eu queria pedir uma meta de likes. E eu vou pedir aqui pra vocês 50 likes. Sim, gente, 50 likes. Como a gente já tem mais de 700 pessoas aqui no canal, então acho que sim, 50 likes é fácil, porque é nem a metade dos inscritos que eu tenho no canal. Eu amo muito vocês, eu nunca pensei que eu ia ter tantos inscritos assim. O canal era só pra eu me divertir, pra eu desabafar, mas olha o que a gente já tem agora. A gente, por causa que vocês fazem parte também. Então agora sim, já deixa o like. Bom, gente, as gavetas que são essas duas aqui, esta e esta. Então vamos começar por esta daqui. Bom, galera, nesta gaveta tem um potinho, que não é meio um potinho, é um negocinho que a gente, aqui ó, que tem um espelho e um espacinho, só que é pra colocar batom. Eu não sei pra que eu guardo isso lá, mas eu acho muito fofo. E aí eu guardo aqui no cantinho, tem um cantinho reservado. Eu guardo uma mola, não sei porquê, mas eu amo molas. Eu tenho 3, que era uma, só que quebrou. Então eu também quebrei 2 pra dar 3. Aqui tem a minha bicarbonato. A minha água boricada, toda feia, gente. Olha, tem um pouquinho. Mas ela tá muito feia, tá toda manchada, tá rasgada. Mas a minha água sem tampa, por acaso. Mas ó, vamos ver. Eu tenho a tampa aqui, ó. Então nós tampamos aqui. Aqui tem meu bicarbonato de sódio. Bicarbonato de sódio da Farmax, ok. Também sem tampa, mas nós temos tampa. Aqui nós tampamos. Aqui nós temos 3 glitters. Temos o glitter azul, todo rasgado, quase no final. O glitter verde, quase no final também. E vermelho, que é o que tá mais cheio. Então vamos colocar aqui. Temos aqui tinta guache. Minha tinta guache tá um pouco manchada, mas tem muita tinta guache aqui. Já ensinei a fazer slime com tinta guache aqui no canal. Tem uma gominha aqui por acaso, um lápis por acaso também. Tem tampa de cola, só que eu não tenho cola branca, gente. Minha cola branca acabou. Sim, gente, cola branca acabou, gente. Então eu tenho que comprar mais. Só que quando eu for comprar, eu vou comprar cola clear, pra fazer mais clear slimes. Aqui, gente, tem uma colher muito feia, só que não rasga nada, porque, tipo assim, grude também, negócio, não? Né? Aqui tem um lápis de cera, só que esse lápis de cera eu uso pra tirar a tinta. Então, ó, aqui é vermelho, por causa que a tinta é vermelha, bem aqui no cantinho. Deixa eu ver mais rápido, gente. Aqui tem um slime, que é o slime que eu vou mostrar pra vocês no final do vídeo. Então, já vou separar ele aqui. Outro slime aqui. Gente, eu tenho muito slime, tá? Tem bastante slime. Porque, por um acaso, a outra gaveta é só de slime. Ó.
grande esse daqui. É o maior que eu tenho. Aí, galera, tem aqui um caderninho que eu posso anotar receitas de slimes. Tem aqui muita coisa, um caderninho. Tem aqui fita isolante, só por um acaso também. Muita coisa que tem aqui é por acaso. Gente, sempre minha água brincada cai, então eu tenho que tirar a tampa pra não cair. Então, deixa eu tirar aqui a tampa, que aí, ó, quando eu tirar a tampa, não cai. Sabe, porque fica muito grande. Aqui nessa outra gaveta, galera, é muito simples, porque é só slime. Tem um slime branco. E, gente, é muito estranho meu cotinho de slime, que não tem cola branca nem cola clear. Aqui tem Kinect Sand. Aqui é o slime aqui, muito bom, com glitter, muito glitter. Outro slime que ele é azul, esse potinho aleatório. Aqui tem dois slimes, um verde e um azul, só que eles se misturaram. Tem aqui um slime muito duro e tem aqui a quimeleca. A quimeleca quase nunca endurece, então a quimeleca não endurece. E aqui esse daqui é um slime que já endureceu, mas eu não vi. Aqui tem um slime também endurecido, que caiu aqui, aí eu tive que tirar, que era uma parte deste daqui. E aí eu consegui salvá-lo. Aqui tem o slime da marca Slime. Eu não sei se estou falando certo, mas esse daqui tem cheirinho. Eu não sei qual o cheirinho da minha. A minha é metálica, rosa, ó, muito linda. E aí que tem escrito Preferred quem foi. E aí tem que descobrir o cheirinho, mas eu não descobri até agora. E agora vamos para os satisfatórios. Bom, gente, então vamos para os satisfatórios. Aqui, vamos lá, um slime muito bom. Um dos melhores que eu tenho. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham muito gostado. Um big beijo. Eu sou Maria Clara Couto e tchau!